What's up, guys? It's your boy Khalid, back on another reaction video. For today's reaction video, I'm gonna be reacting to Weverton Pereira. Weverton is a goalkeeper for Palmeiras in Brazil, and in this video, we're gonna be checking out his saves. It's gonna be interesting to see what type of a goalkeeper he is, if he's good or not. Make sure you guys comment down below the video if you want to react to. Drop a like on the video if you enjoyed the video, and be sure to click on that subscribe button to see more videos like this. Let's get straight into the video. O problema é que o Everton estava naquela noite de goleiro milagreiro. É o Diego Souza, é o Diego Souza, é o Diego Souza! O Everton! With the one and two. Agora ali o Patrick de Paula gerou o contra-ataque. Vem Gustavo. De pé direito. Partiu Mateuzinho, bateu. O Everton pegou. Na batida da bola, caiu pro pé direito. É o Luiz Adriano também aqui na defesa. Olha a bola pro Jô. Tentou o Mateuzinho. Sensacional o Everton. O Vital pegou bonito e o Everton, numa reação espetacular, vai buscar e dá um tapa na bola. Yeah, I remember, it was the Olympics for Brazil some years back. Essa foi pra Dona José com o Everton. Vai que é sua! Vai, pé direito! Nope. Seems is a good Flamengo, a bola tocada para direita, Vitinho puxou com a perna esquerda, bateu na trave. He makes good penalty saves. Beija a bola, o Everton beija a trave, beija tudo. Se não pega na mão é gol. That was close. Felipe Silva pro pé direito. Oh, wow. Defesaça do Everton. Tinha endereço, tinha CEP, tava envelopada, tava selada, tava bonitinha. Gonçalves lado a lado pro Rodrigues, cruzamento perigoso, grande Everton. Sensacional Everton. How did he save that? O primeiro gol do Palmeiras no Mundial. Uma defesa gigantesca do goleiro do Palmeiras. Sim, Mano Menezes, então, Palmeiras. Mano não tá vendo o Ceará chegar. Entrou, não. Bola pra linha de fundo. Everton, espetacular. Eu não sei como, mas perdeu. O Everton de novo. Na bola do Samuel Xavier, na pela direita. O Baleiro sobrou na área, batida pro gol, Everton. Gramado escorregadio, ele domina já cortando para a perna esquerda e sai muito bem do gol, Everton. Carregou, foi pro fundo, lance de perigo, bateu direto. Everton, opa, opa, opa. That was close. Olha a cabeçada perigosa outra vez. Chegando o Alan, o toque no meio, o Everton! O Everton para aparecer para fazer a defesa, olha. Se o Alan der esse espaço para os jogadores do River, vai ter finalização toda hora, Jorge. Vai, Pepe, para cobrança, pé direito, partiu, bateu, pegou o Everton! I wasn't not made a big move to a big club. Why did you remain in a Palmeiras if it's this good? Nice and flex. Nicão também é o Nicão! Uma pancada
Rony, perna esquerda, veja de novo. O Everton. O Santo André na entrada da grande área, está o Rondinelli, ele bateu pro gol e o Everton trabalha mais uma vez. Gabriel pro Luan. Lançamento é bom pro Luan Ramiro, em posição normal, bateu de canhota o Everton. Partiu o Darlan, não, vem de trás o Lucas, encheu o pé e deu trabalho pro Everton. Bola quente pelo chão, dá trabalho pro goleiro, pé firme no Olha o Yuri César pro Osvaldo, entrou na área, bateu, o Everton pegou, pro meio, o Everton caiu e encaixa. Line so fast. Toca de lado pro Marinho, disparou pro gol, Everton espalmou. Olha só o goleiro Jorge. You guys should name the top 5 goalkeepers in the Brazilian League right now. Olha o furacão, o Everton! De novo o Everton aparecendo para mandar a bola para a linha de fundo. Pegou, dominou Felipe Silva, abriu para Sobis. O Everton! O Everton fecha a porta, se agiganta! Quase 34 minutos, Fagner faz o levantamento, olha o Gil! O Everton sensacional! O Brasil vai se ligando na Globo, partiu o Flamengo, a enfiada de bola, olha a chance do gol do segundo, salvo Everton! O reflexo do Everton botando o braço direito, a bola aqui, dá pro Janderson, tá na grande área, meia lua no Felipe Melo, bateu o Everton! Rabiscou o Janderson pra cima do capitão do Palmeiras! Desce pra impedir a saída do Everton, bola cruzada, olha o toque, espalma o Everton! Joga para dentro da área o Marlon, um toque de cabeça e um bom toque de cabeça do Ramon. Foi buscar o Everton. Volta a bola para o time do Santo André. Como tá pegando o goleiro do Palmeiras, pegou mais uma. E ninguém podia imaginar como ele poderia ter uma atuação desse nível. And the precious God, when he made the save. Everton! He's lucky. I thought I was going to crash his head against the post. Eu não tenho dúvida, se a gente fizer o nosso melhor, se a gente tiver comprometido, que a gente vai sair daqui com a vitória. A graça é nossa, em nome de Jesus. They won the championship. Okay, I'm gonna say Weverton is a very good goalkeeper. I was really impressed with some of his one-handed saves. Definitely is gonna be in the top 10 goalkeepers I've reacted to. If you guys enjoyed this video, be sure to drop a like, comment down below what you think of Weverton, and subscribe to the channel. Bye for now.